De acordo com o Índice Nacional de Preços ao Consumidor Amplo, divulgado hoje pelo IBGE, o resultado de abril ficou acima do índice registrado no mesmo período do ano passado. O preço dos remédios, o aumento da alíquota do IPI dos automóveis e a entrada no mercado de novos artigos de vestuário foram os responsáveis pela alta do IPCA de um mês para o outro. O preço dos alimentos continuou aumentando e acumulou alta de 5,19% no ano.